prisão em cumprimento da lei e por ordem do doutor juiz desta cidade, venho aqui em praça pública impor um castigo a esses criminosos que ousaram invadir a fazenda do nosso querido Coronel Ferreira. E para que invadir essa fazenda? Para roubar um copo d'água. Senhor Apolinário vai ficar aqui em praça pública, olhando para o sol até contar 1000 estrelinhas. Sinfrônio vai ficar de cabeça baixa, olhando para o chão, com o dedo no chão, rodando 800 vezes, que nem peru. Delegado Leão, não sei como é que eu fui gostar de um covarde como você. Aninha, eu só estou cumprindo meu dever. Dever de delegado ou de capanga do Coronel Ferreira? Você acha que eu vou ficar contra o coronel? Até o juiz está do lado dele. E todos nós aqui respeitamos o coronel. Todo mundo, menos eu. Bom dia, professora. Seu monstro, isso é uma injustiça, é desumano. Mas nós podemos entrar num acordo? Que acordo, coronel? Eu mando suspender o castigo se você casar comigo. E tem mais. Coloco água na sua escola para você e para suas crianças. É só casar comigo. Isso nunca. Prefiro morrer de sede e fechar a escola. E lhe prometo que não faltará.